me viu chegando? Clint! Temos um aprimorado aqui. Clint caiu! Dei um jeito naquele bunker. Valeu. Precisamos entrar logo. Tô quase lá. Jarvis, dá pra entrar? Há uma fonte de energia para o escudo? Onda particular densa sendo emitida abaixo da Torre Norte. Ótimo, vou dar uma cutucada. Ponte levadiça baixada. E o aprimorado? Ele é como um raio. Dos novos inimigos que enfrentamos, nunca vi nada assim. Na verdade, ainda não vi. O cliente está seriamente ferido. Temos que evacuar. Eu levo o Barton para o jato. Quanto antes, melhor. Você e Stark recuperem o cetro. Entendido. Parece que estão se alinhando. É, se empolgaram. Encontrem o cetro. Vem cá, é sério mesmo? Você disse olha a língua? Não vai esquecer essa tão cedo. Gente, podemos resolver conversando. Foi um bom papo. Não, não foi. Modo sentinela. Ok, Jarvis. Já sabe, eu quero tudo. Faça uma cópia para Rio no QG. Tudo sob controle aqui. Vá até o Banner. Hora da canção de Nenar.